Opa, mais uma quinta, estamos aqui com a correção do nosso quiz MPP. Você já sabe, toda segunda tem um quiz no nosso, nas nossas redes sociais, vai depois na quarta também, na terça tem a solução, 3 horas da tarde do quiz de segunda, e na quinta também, toda semana, uma questão para você. Dessa vez, diagramas lógicos para o Colégio Pedro II, mas se você está estudando aí, serve para qualquer concurso, então assiste, não perca. E também inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo no canal e você vai ser notificado e vai vir aqui nos assistir. Então simbora, aí estão minhas redes sociais, troca o like, sigo de volta, vamos à questão. Mas Renato, o que é esse diagrama lógico? Galera, esse diagrama lógico, na real, é a parte do todo, algum e nenhum, quando pede para concluir. Vem comigo. Ó, considera as seguintes premissas. Todos os alunos são dedicados, alguns alunos são pessoas inteligentes. A partir dessas premissas, uma conclusão necessariamente verdadeira é... Galera, todo e algum quer concluir. Então é diagrama lógico, é isso. E aí você vai ter que montar. Lembra de uma coisa, o todo, você tem o primeiro e o segundo conjunto. Lembra que no todo, na hora de montar o diagrama, primeiro dentro do segundo, ou seja, o primeiro conjunto dentro do segundo. E o algum, na hora de montar, você lembra da interseção. Ok? Primeiro dentro do segundo e interseção. Agora, olha só, deixa eu te ensinar uma coisa. Tu já vai preparado que toda questão que te dá um todo e um algum, você tem dois casos. Eu já vou te ensinar. Vem comigo. Primeiro caso, vou separar. Primeiro caso. Na real tem mais, mas com esses dois aqui tu já mata. Tu já vai preparado. Eu tô te preparando para você arrebentar. Se liga. Primeiro caso. E aqui, segundo caso. Tá legal? Todos os alunos são dedicados. O todo, ele nunca vai mudar. O único caso, os dois iguais, mas você não vai mudar. Ele só tem um caso possível pra gente aqui. Aluno dentro de dedicado. Isso vai acontecer nos dois casos. Aluno dentro de dedicado. Show de bola? Agora, o algum que faz gerar dois casos. Por isso que sempre que tiver o todo e algum, precisa de dois casos. Então, vamos lá. Alguns alunos são pessoas inteligentes. Então, conjunto dos alunos já existe. O conjunto das pessoas inteligentes tem que pegar um pouco dos alunos, porque é a interseção. Então, eu vou criar o conjunto dos inteligentes indo ao lado dos alunos e ficando um pouquinho do lado de fora. Mas o conjunto dos inteligentes pode estar dentro dos dedicados também, pegando um pouquinho dos alunos e dentro dos dedicados. Tudo bem? Com esses dois conjuntos, você mata as questões. Tem outros casos, pode acontecer do conjunto dos inteligentes estar todo aqui dentro, pode ser de igual dos alunos, igual do dedicado, tem vários casos, mas com esses dois você mata, tem no mínimo quatro aí, mas com esses dois você mata. Então lembre desses dois casos. E lembre-se, a resposta correta deve dar certo nos dois casos, tá legal? Vamos lá. Letra A, algumas pessoas inteligentes são dedicadas, ó, algumas pessoas inteligentes são... dedicadas. Opa! Qual é meu gabarito? Letra A. Marco V da vitória. Deu certo nas duas. Tá legal? Mas, Renato, vê as outras, tá? Na prova, por favor, pelo amor de Deus. Achou A, marca, vai embora. Tá? Ah, mas se não for, pelo menos erra com convicção. Tá bom? É melhor do que errar daquele jeito, né? Vamos lá. B. Todas as pessoas inteligentes são dedicadas. Não. Todos os inteligentes são dedicados? Não. Aqui dá errado. Que dá certo, é errado. Algumas pessoas inteligentes não são dedicadas. Olha a importância de ter dois casos. Algumas pessoas inteligentes não são dedicadas. Aqui dá certo, mas aqui não. Entenderam por que dois casos? Porque se a letra C fosse a letra A, e provavelmente você ia armar desse jeito, você erraria, né? Eu tô vendo tua cara aí, caraca, eu ia errar. É, agora não mais. D, todas as pessoas inteligentes não são dedicadas. Não, impossível. Todas as inteligentes não são dedicadas, obrigatoriamente tem alguns. Show de bola aí? Gostou? Maravilha! Então deixa aí no comentário se tu aprendeu, se tu curtiu. E também, se você for fazer o concurso do Pedro II,
nós estamos com o aulão da premonição. Então aproveita aqui, ó, em algum lugar aqui tem o link do nosso curso, clica e vem revisar. Aulão da premonição, 40 questões de raciocínio lógico para você detonar aí na reta final e arrebentar na prova. Show de bola? Beleza então, galera, tô ficando por aqui e lembra que todo dia tem vídeo novo no MPP, seja no YouTube, seja no Instagram, no Facebook, o MPP não para e nós vamos te aprovar. Primeiro, como nós vamos te aprovar? Primeiro, nós vamos transformar a sua vida com a matemática. E a aprovação é a consequência. Porque, com certeza, você fica travado na matemática e no raciocínio lógico. Primeiro, vamos resolver isso juntos. Mas não adianta. Nós fazemos o nosso melhor. Você tem que fazer o seu melhor e seguir o método. Valeu? Tamo junto. Um abraço. Até a próxima. Valeu, gente.